Eu estava com o dinheiro aí, afiou. Tu com o ônibus. Mas essa gente cuida aí. As pau. Bota a fogo aí, a... Maia, por aí, vai. A Maia vai, não. Bota a fogo no ônibus. Olha lá, porque... Não vai ele nunca. Vai lá no meu capo. Vai cair no outro lado, na frente. Tá. Chega a Itália, minha pior. Vê lá do povo. No carro, eu fiz um palacinho. Vou ver a mãe que foi a roupa. Ah, vamos ver a frente. Pode botar porque caem a cotopé, meu capo, caem a cotopé, o lutolo, como o meu mais racone, e tal, manda aí a botar aí, coloa a cotopé, farei lá. E a cotopé, meu capo, a mãe caem a cotopé. Ou, lá vem, e gente mandou, botar a boca novo. Eu vou fazer um pouco de tempo. Mau puna peo no peri nukap, kene lava mai, moene mea rea faa ti po hiwa. Moene hiri ko ya, e tuka lega pae ngā maare, e shere itari e kio, ka piola moene kau ngā we, e whakahoko, a petongia mau inga, ai nuhinga tau lo lo tuai e te kere kone aona. Mana tari, ai koroa, ko tinagalo, ai nea kio, e o mai, Eu vou fazer um pouco de trabalho.